Já disse que passei o fim de semana nisso. E eu disse que passei com uma loira incrível. O que estou tentando dizer? Eu sei o que quer dizer. Ora, Charlie, teve um fim de semana horrível, porque é diferente dos outros. Sabe como é o tipo? Gente que suga dos outros, nunca dando e sempre tirando. Oh, Charlie, Charlie, olhe pra mim. Olha bem, vamos, olha, olha, rapaz. Você sabe que é diferente e tem sorte. Sabe por quê? Vamos, você sabe. Capricha nos detalhes, cumpre os prazos. Vamos, vamos viver o sonho, Charlie. É o que conta. E você sabe que eu invejo você, sabe disso? O negócio é o seguinte, eu tenho que me dar o crédito por ter descoberto seu talento. E por isso quero te mostrar uma coisa muito especial. Lindos, não são? Não tem uma manchinha sequer, e sabe por quê? Eu te digo, é puro cristal. Estes prêmios são do que mais me orgulho. Eu acredito que um dia, com seu talento e com uma ajudazinha minha, você verá seu nome num desses. E acredite, vale mais do que todo o dinheiro da China. Chá. Como? Chá da China. É um detalhista, por isso eu gosto de você. Aliás, é por isso que a minha porta sempre estará aberta para você. Claro, eu suponho que ambos temos um trabalho a fazer, então se não tem mais nada... Não, senhor. Esplêndido. Oh, vejo quem está aqui. Konnichiwa, konnichiwa. Isso só para competir com o famoso senso de relações do trabalho que esses caras têm, pelo que parece. Acho que vou detestar esse cara. Ah, o senhor Sukaki diz que está muito impressionado com seu conhecimento da cultura dele. Covarde. Detalhes, senhores, detalhes. Por isso eu acho que vão gostar dos meus detalhes nas suas plantas. Demos duro nelas, até acrescentei um arco francês. Faz a entrada ficar dinâmica, não acha? Bola fora. Nem consegui lançar. Mas onde eu pus aquele transformador? Sunshine, take a stroll down by the bay. Where else could there ever be such a sensational highway? O que está fazendo? Hein? O que faz aqui? O que você é? Ah, você é incrível! Dá uma olhada! Vocês viram?